Neste vídeo eu vou estar explicando como faz para fazer a retirada do dinheiro para uma conta no banco, ou poupança ou corrente, no Mercado Pago. Você vai se cadastrar aqui no Mercado Pago e você precisa sacar esse dinheiro que você fez o seu cadastro. Seja por um dinheiro que você recebeu no Mercado Livre, seja o que você recebeu direto do Mercado Pago, seja qual for o motivo, você tem um dinheiro e você precisa sacar. Cliente que desistiu, você desistiu de uma compra do Mercado Livre e voltou o dinheiro porque você pagou por boleto, não importa o motivo. Nesse procedimento eu vou explicar aqui como cadastrar a conta. Você clica em cima do valor ali que você quer sacar e aqui aparecem as descrições dos valores, quando vai estar disponível, que valor você pode antecipar, aqui tem as informações. Eu vou explicar os prazos no final do vídeo, então se você quer saber mais alguma informação, acompanhe até o final. Então não esqueça também de deixar o like e fazer a sua inscrição, que isso ajuda muito. Agora vamos aos detalhes. Então, uma vez que você já sabe o quanto você tem disponível para sacar, você clica em retirar e aqui você digita o valor. Se você quiser antecipar o saldo disponível, você também pode antecipar. Você clica aqui e digita o valor na tela. Lembrando que os números menores acima são centavos, então nesse caso é 39,20. Preencheu 39,20, você dá continuar. Ele vai pedir o nome completo, nessa parte que é a mais importante. Muitas pessoas têm problema, porque o banco, quando o nome da pessoa é muito longo, o nome da pessoa que é cadastrada no banco é abreviado. Então, você cadastra o seu nome completo, mesmo que no cartão esteja abreviado. Caso não for, significa que também no sistema do banco ele está abreviado. Então, se ele não for o saque na primeira tentativa com o nome completo da pessoa conforme o RG, então você cadastra a conta igual está no número do cartão. Você pega aquele cartão da pessoa e cadastra igual o nome e saiu impresso no cartão. Se não der certo igual o nome cadastrado no RG, você tenta com o nome cadastrado no cartão, que provavelmente vai dar certo. E lembrando, a conta do Mercado Pago pode ser no nome de outra pessoa. Por exemplo, tá no nome da sua mãe, tia, primo. Mas a conta, os dados bancários tem que ser o mesmo. O que você preencher aqui tem que ser igual ao do banco que vai receber. Se não, dá recusa e o dinheiro volta para a conta do Mercado Pago. Vamos ao nome e sobrenome do titular. Nesse caso sou eu, né? Aqui preencho o meu nome. Preenchido, vamos ao CPF. Nesse caso, se fosse uma conta jurídica, você pode selecionar a CNPJ e colocar que é jurídica. Aqui vem a parte do CPF. Essa parte eu vou estar pausando e o vídeo vai continuar já da próxima tela. Na próxima tela vai estar diretamente após apertar o botão próximo, que vai aparecer as agências de banco disponíveis, os bancos que são aceitos receber o dinheiro, ainda que estão cadastrados. São todos os bancos possíveis de receber o dinheiro. Depois de clicar em próximo, vai vir os bancos disponíveis. Esses são os bancos cadastrados para receber o dinheiro. Lembrando que se você é cadastrado numa cooperativa, por exemplo aqui, ó, a Secred, tem outra cooperativa, Sicredi, Banco Cobe, esses bancos permitem você receber sem nenhum problema. Agora, se a sua agência for uma cooperativa e ela não tiver cadastrada aqui, você vai até o seu banco que você tem um cartão e pede uma conta de integração, que normalmente na cooperativa isso é gratuito, eles vão fazer uma conta em um outro banco, normalmente Banco do Brasil, às vezes Bradesco, e essa conta de integração é uma conta gratuita, eles vão dar um número para você e toda vez que você passar esses dados para alguém que ele transferir, o dinheiro cai nessa conta e ele é transferido automaticamente para sua conta da cooperativa. É automático, no mesmo dia. Só demora um pouquinho mais do que recebesse direto. Por exemplo, uma transferência feita num dia à tarde que ficaria para receber no outro dia seguinte de manhã cedo, umas 8 da manhã, por ser conta de integração, você vai receber provavelmente 1 da tarde, 2 da tarde. Demora um pouquinho mais, mas você recebe no mesmo dia. Neste caso aqui, o banco que eu vou utilizar é o Banco Votorantim, que é daquela conta do Banco União. Para quem não sabe, também é uma conta gratuita. Se você quiser estar se cadastrando, as primeiras 5 pessoas ganham ali um valor de bônus. Basta fazer a primeira recarga de valor na conta que você já vai estar ganhando. Então, se você quiser ganhar um dinheiro, fica à vontade. É só fazer o cadastro. Tá ali o valor, todos os detalhes como você pode estar fazendo. Tem um código para você cadastrar, ainda você pode ganhar um dinheiro ainda por abrir uma conta que é gratuita. Agora, o número da conta. Agora, informação importante na hora de preencher a conta bancária. A conta bancária, que é o número da conta, não precisa do hífen, vai todos os números juntos. Então, quando você chegar no momento de preencher o hífen, que nem nessa conta seria dígito, né, hífen 9, não foi colocado o hífen, tirou o hífen e colocou o 9 junto, todos os números juntos.
E aí vai na agência. A agência é o mesmo procedimento, mas você não coloca nada depois do hífen, porque é um dígito verificador. Aí nesse caso do número da agência não precisa. É só o número da agência, mas o dígito verificador da agência não precisa pôr. Ou seja, esquece ele, porque ele é um número de segurança, mas você já preencheu o CPF, o nome completo. Então neste caso não vai preenchido. É muito raro uma agência de banco de ter mais do que 4 dígitos, porque são 4 dígitos mais o dígito verificador. Então, neste caso, é só não colocar o dígito verificador, não precisa, que nem aqui é 0655. Esse é o número da agência. Então, em alguns casos, vai ser 3 zeros e o número 1, mas não precisa do dígito verificador. Basta preencher dessa forma que vai dar certo. Lembrando que se acontecer na hora de você cadastrar tudo certinho e der erro, provavelmente é porque o nome do RG está diferente, porque algumas pessoas têm um nome muito longo e o sistema do banco não tem espaço para colocar o nome completo. Então, se você cadastrou o nome completo da pessoa igual está no RG e não aceitou a fazer a transferência, vai lá, exclui a conta, tem um cardzinho aí para você estar acompanhando e você pode tranquilamente cadastrar o nome da pessoa igual está no cartão, igual foi impresso. O cartão entregue para a pessoa impresso, cadastra aquele nome que provavelmente vai dar certo, dificilmente vai dar erro. Próximo passo, tipo de conta. Aqui é uma conta corrente, certo? Se fosse poupança, era só marcar poupança. Continuar. E a conta está cadastrada. Está aqui. Serão creditados amanhã, 39 e 20, Banco Votorantim, Douglas Silva de Souza. Ok, retirar dinheiro. Está cadastrada a conta. Está aqui, pronto. Os 39 e 20 estão a caminho. O dinheiro estará amanhã na conta Votorantim. Confirmaremos por e-mail quando for creditado. Então está tudo certo. Aqui está pronto, está cadastrado e é só aguardar a transferência. Se der errado, volta, confere o nome com o do cartão, neste caso, porque provavelmente o nome da pessoa é muito longo. Então você cadastra o nome na conta igual está no cartão que a pessoa recebe do banco, porque provavelmente foi abreviado no cadastro dela, caso dê errado. Também confira o número da agência como foi cadastrado. Caso seja isso, pode ser o número do dígito que foi colocado e veio a dar errado. Os prazos de recebimento, ó, pode ver que o valor ficou zerado aqui em cima agora. Os prazos de recebimento das pessoas no Mercado Pago varia. Então, por exemplo, uma pessoa que tem um cadastro no Mercado Pago há mais tempo e utiliza um bom tempo o Mercado Pago consegue receber o dinheiro um pouco antes de quem está mais tempo. Normalmente, quem recebe via link de pagamento por cartão de crédito é 20 dias. QR Code, o dinheiro fica disponível na hora. Envio de dinheiro por cartão de crédito, o dinheiro também fica disponível na hora. Solicitar dinheiro por link, você acaba tendo que pagar taxa. Então são duas opções: você gera um QR Code para a pessoa escanear com o Mercado Pago dela e você não paga taxa, ou a pessoa vai no botão enviar dinheiro para você também não pagar taxa. E quem não tem cadastro no Mercado Pago, não tem maquininha no Mercado Pago para receber dinheiro, ela paga uma taxa de R$ 3 para sacar o dinheiro. Quem usa maquininha não paga taxa nenhuma, que é o meu caso. Eu uso a máquina, então não pago taxa. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Dá um like, faça a sua inscrição. Nos próximos vídeos eu vou estar falando sobre QR Code, como você pode estar utilizando no seu negócio para estar recebendo. E também vou estar falando ali como você enviar dinheiro, receber dinheiro e etc. aqui do aplicativo. Vou estar dando mais informações dele no próximo vídeo. Então, dúvidas, comente. Gostou, dá um like. Faça a inscrição que isso ajuda bastante. E o Mercado Pago é interessante porque ele tem muitas ferramentas. Por exemplo, cobrar, pagar, descontos, certo? Então, é um aplicativo muito versátil, né? Ele é uma carteira de pagamentos. Eu vou estar fazendo vídeos aí sobre eles. Então, espero que vocês tenham gostado. Dá um like. Eu também vou estar fazendo vídeo como você está ganhando dinheiro com esse aplicativo, que ele permite você ganhar um dinheiro vendendo através do aplicativo algumas ferramentas, como a maquininha de cartão. Sim, você pode vender maquininha de cartão por aqui também. Recarga de celular, recarga de crédito de aplicativo. Eu vou estar explicando como cadastrar um cartão aqui, tudo nos próximos vídeos. Então, se você gostou, não esqueça de dar um like, que isso ajuda muito o canal, tá? Isso é muito importante. E não esqueça de ativar o sininho, que isso é de uma tremenda ajuda, certo? Então, muito obrigado e até mais.